Salve, salve, família. Tranquilidade total. Passando aqui pelo pedágio, sentido a Baixada, sentido a Santos. Hoje, de rolê, lá na quebrada desse cara, tô descendo lá pra Santos, Baixada Santista. De rolê com o Puff, com o MC Cauã. Então, vamos que vamos. Você me vê a nota fiscal, por favor, amigo? Como assim? Mas e a nota fiscal? Vou te falar meu CPF. Como assim, amigo? Mas por quê? Você não sabe me dizer? Você não sabe me dizer? Peço, mas ele também não dá. Mas é enganado, não é, amigo? Não, pode falar que essa também é cidadã brasileira. Eu queria saber pra onde que vai esse dinheiro, eu queria achar o cofre. É isso aí, família, vamos que vamos, né? Fazer o quê? Não tem nota fiscal no pedágio, não tem no ônibus. Eu queria saber, eu queria informar meu CPF, eu queria saber pra onde que vai esse dinheiro. Vamos que vamos. Acompanha nós aí hoje. De rolê com o Cauã, um dos mais pedidos aí, né? A galera pedindo bastante lá no meu canal. Quero agradecer aí de coração aí a todos os inscritos que vem participando do meu canal, vem comentando, vem pedindo também o que quer. E é isso. Vou tentar sempre buscar aí atender o pedido de vocês, certo? E vamos que vamos. E de rolê com o Puff hoje é com o MC Cauã. Eu tô aí encontrar o Coringa lá na Baixada. Descendo aqui sentido Santos. A gente aí, estamos descendo a serra. Passando aqui pelo túnel, né, mano? Imigrantes. Virar aí que conhece o caminho de Santos. Tentar trombar o MC Cauã. MC Cauã que falou pra mim que hoje a gente ia fazer um rolê diferente. Eu não entendi o que ele quis dizer. DJ, queria que você descesse na minha quebrada e tal. Vim me encontrar, passou o endereço. Ele falou, vamos fazer um rolê hoje diferente. Quero fazer uma parada diferente. E quero que você me encontre aqui em Santos, tem como? Eu falei, pô, eu queria muito que você viesse aqui no Campanário, na minha quebrada, né? Pra molecada já aproveitar pra te ver e tal. Ele falou, pô, mano, vamos marcar uma outra hora, eu vou aí sim, lógico, visitar todos aí. Mas eu queria que você viesse me encontrar aqui na Baixada, aqui em Santos, que eu queria fazer um rolê diferente com você. Aí, tá ligado, né? Vamos fazer esse rolê diferente, então, com esse Cauã hoje. Descendo a Baixada aí, vamos que vamos. The best from Brazil, o number one de Sampa. Caia na gandaia do DJ Pô. Santos, hein, família? Mania agora encontrando esse cara, né? Onde nós tá aí, cara? Essa aí, a família tá ligada onde nós tá. Mania agora encontrando esse cara, né? Salve, salve, família! Tranquilidade total. O negócio é o seguinte, já tô por aqui, certo? Tô aqui em Santos. Tô esperando só o MC Cauã chegar. Estacionei o carro aí no estacionamento do outro lado ali, ó. Diz ele que a gente ia se encontrar aqui. Uma localização aqui agora. Vou esperar o homem chegar, né? Esperar ele chegar. Acabei de avisar ele aqui no WhatsApp que eu já tô por aqui. E ele falou pra mim, tô chegando. Rapaziada do mal, não falou que nós ia fazer o pião com o DJ Puff? Então, e agora que nós tá aí?
Agora se prepara que nós vamos comentar um pouco da vida do Coringa, hein? Vamos saber certo, mais, DG? Né, é isso vamos mesmo. Vamos saber mais, meus fãs merecem, rapaziada, precisa saber aí quem que é o verdadeiro Coringa brasileiro. Vamos que vamos. Tá em choque, liga pro Batman, valeu! Aí, ó, já cheguei ganhando presente, hein? É nóis. Olha o kit, ó. Tá tranquilo, sem neurose. É vilão desde pequeno. Puff ganhou agora o kit da veneno. Alô, rapaziada, com fogo tu não brinca. Rolê com o DJ Puff convidado. Coringa. Tá segurando. Por isso que ele falou que queria fazer um rolê diferente. Olha aí. Onde que ele trouxe? Ele falou, vamos fazer na baixada. Eu quero fazer um peão diferente, mano. É onde nós tá, família? Não vai ser diferenciado mesmo. Mano, pai. Olha aí, ó. É mole, moleque. Olha o rolê com o Cauã como vai ser hoje. De rolê com o Cauã totalmente diferenciado. Vai por aí por trás, né? Por isso que ele falou que o rolê seria diferenciado. Ele falou, quero fazer um rolê, mas diferente. Olha aí, ó. Como é que nós tá? Aqui, ó, na dedeira, ó, terror dos sete mares, ó. É. Aqui já pilotou de noite, nas ondas gigantes e tudo. Mas eu tenho meu engenheiro, meu marinheiro particular, que é o meu engenheiro ali, ó. É. Certo? Você vai conhecer ele na filmagem aí. Vamos que vamos. Chegamos. Aqui, ó, estamos em São Vicente. Ela vai parar o barco, assar uma carne. Vou tomar um drink. Rolê diferenciado. Minha esposa, minha princesa, vai tomar um suco, um guaraná. É. Entendeu? Ó, estamos passando debaixo da ponte. Olha diminuir. Ponte aí, ó. Diminuir. Aí, ó, ponte Pence. Ela tem 100 anos de idade. Estamos na cidade que foi anos. A primeira cidade a ser descoberta no Brasil, né, pô? Primeira cidade a ser descoberta por Pedro Álvares Cabral. Olha que rolê com o Puff, como que vai ser hoje, família. O chão é louco, caralho. Vocês pediram e eu, DJ Puff, tô atendendo o pedido de vocês. Obrigado, rapaziada, por pedir. Mas se não pedisse, nós já ia fazer isso aí, não ia? Não, nós ia, mas o pedido foi eu demais. Eu que demoro, né, parça? Demora. Fala mas... quanto tempo que tu tá falando. Pô, vem aqui no estúdio, vamos fazer isso. Fazer... Mas aí eu fiz um comentário lá no seu medley e você sentiu tanto de comentário dos outros pedindo. Vamos fazer o de rolê. O pessoal quer conhecer a história do MC Cauã. E como de costume, o de rolê com o Puff começa sabendo qual que é seu nome de batismo, nome completo, qual que é sua idade, o ano que você nasceu. Coringa, vilão da Baixada, meu nome. E qual é a outra pergunta? Já não. Nasci? Não, você tem que falar direitinho agora. Tá ligado, pô? Ah, tá pensando que eu não tô ligado, tá? Agora vai pô, ter que passar certinho, né? Passar aí pra rapaziada me conhecer melhor. Prazer, rapaziada, meu nome é Cauã Mares de Oliveira. Tenho 26 anos. Nasci 11 de outubro de 1991. Sou mais velho que tu, hein? Não é nada. Ah! Não é nada. Tá com 26 anos, tá novão ainda, pô. Novão? Novo. Cauã, você nasceu aqui na Baixada mesmo? Na cidade de São Vicente? Nasci em Santos. Aí, Santos, aí São Vicente aqui lá. Aí você morou por aqui. Aí tamo aí. Morou por aqui, certo? Sou daqui, é. E qual que foi quando você começou a se interessar por música? Qual foi o primeiro ritmo que você, onde foi direto o funk mesmo, que você começou a cantar, começou a gostar, começou a frequentar? Foi a história louca. Foi assim, lá para mais ou menos 2005, certo, ali ó, 2004, 2005, eu ainda tava naquele, tentando se achar no estilo. Sabe, quando tu é mais novo, tu ainda não tem um lógico. Estilo próprio, aí tu coloca aquela camisa assim, aquele boné de outro jeito, tentando se achar no estilo. Lógico. Então, 2004, 2005, tava nessa fase. E pá. Aí como foi? Aí foi 2005 pra 2006. Certo? Eu estudava, tinha meu estilo, andava... Já fui do rock. Sou do rock até hoje, curto até hoje o rock and roll. Só que nesse tempo chegava, não tava me achando ainda no estilo. Começava, andava com camisa preta, do Iron Maiden, pá. Aí eu vi aqui na escola, assim, no bairro, mais no bairro. Na escola até tinha rapaziada que era do mesmo naipe. Mas no bairro não tinha, no bairro onde eu morava. Morava no Barraria Branca, que fica em Santos. Barraria Branca é em Santos.
Aí tem aquela porque é bem próxima à divisa, Santos com São Vicente, sabe? É bem assim, acolado assim. Certo. Então é ali, bairro Areia Branca, Zona Noroeste. Rapaziada no bairro, tudo em outro estilo, mas puxado pro funk. E só eu daquele jeito, eu era ali do bairro, era amigo da rapaziada e tal, e tal, e tal. Aí foi a mudança do dia pra noite essa, moleque. Essa foi a mudança do dia pra noite. Que eu andava naquele estilo lá, ainda não se achava, camisa preta, boné assim, cabelo grande. Pô, no dia seguinte, cedinho, fui lá, meu cabelo era grande, meu cabelo era tipo de surfista, sabe quando era caído assim de lado? É. Tá ligado? Cabelo assim, ah, imagina o cabelo assim. Assim, ó, pá. Certo? Certo. Dia seguinte, do dia pra noite, fui lá, cortei o cabelo no salão, tinha um amigo lá que canta, inclusive, foi um dos caras que me deu a maior força no começo da minha vida. Eu falei, eu não sei se eu cortei o cabelo nele ou em outro lugar, mas acho que foi nele sim, foi lá no salão do Marcelinho, da dupla PEC e Marcelinho, parça. Os caras monstrando, depois vou te apresentar os caras, se tu não conhece, vou te apresentar. Eu já ouvi falar. Vamos falar. Então, fui lá, cortei o cabelo, bom, raspei assim do lado, deixei meio que arrepiado assim, pá. Bom, nas roupas, fui lá na Hestley, na Hestley, que é a loja que vende. Fui lá na Hestley, comprei a camisa, comprei a bermuda, comprei um 12 mola. No tempo, 12 mola tava completamente em alta, mano. Que era aqueles 12 mola que no tempo, vocês pegou esse tempo que tinha no shopping, 700 reais, 600 mango. Não Nike lembro. De 12 mola, preto com dourado, preto com prato, bagulho como? Preto com azul bebê. Tu gostava dos coloridos, né? Certeza, né? Também, moleque. Eu tenho até hoje. Eu também tenho. Até hoje, desse tempo aí, tá judiado, mas eu tenho lá. Então, comprei o 12, meti a roupa, cortei o cabelo e colei no bairro. Pã, aí aquele bom rapaziada, caralho, é qualquer fita, pra falar, ah, fita é essa aí que vocês estão vendo, tá ligado? Aí foi nesse mesmo tempo, foi onde já começou a chegar o funk, mano. Quem chegou assim estourado mesmo era MC Frank, Duda do Marapé. Aí tinha MC Primo, neguinho do Cacheta. Mas aí o Frank chegou em alta, mano. O Frank, pá, o cara bota pra cantar, o cabelo encolheu. Aí o bagulho dominou o bairro, mano. Não tinha como não ouvir. Aí eu ouvi, pô, estourou, eu gostei. Aí foi onde eu fui conhecendo o funk mesmo. Frank, Duda, neguinho do Cacheta, MC Primo. Foi se aproximando de mim no bairro, comunidade. Não tinha como Felipe não ouvir. Felipe Boladão também. Mas aí passou a vir um pouco mais à frente aí, no caso do Boladão. O que pegou na feia mesmo em mim foi esses caras aí. Duda do Marapé. É. Duda do Marapé tava com qual na época? Moleque, inclusive, moleque, primeiro chegou MC Frank tocando nos carros, nas rádios. Botava pra cantar, falei, pô, choveu, cabelo, pá, pesado, gostei. Até aí, sou funkeiro agora, até aí, beleza. Da hora. Papo. Mas fiz e aí, quando você gravou a primeira música? Como que surgiu a oportunidade? Tipo assim, foi vou gravar uma música. Depois que você conheceu o funk, tipo, beleza, a música começou a curtir, funk e tal. E quando deu a ideia na sua cabeça, você falou assim, meu... No estúdio. É, vou gravar uma música. Demorou um pouco. Você é o MC Kawã. Demorou um pouco, porque até eu ir no estúdio, eu cantava, só cantava, não tinha música. O meu forte, meu hobby mesmo era rimar na hora. Até hoje sempre foi. Pô, e antes mais ainda, que eu não tinha música, era rimar na hora. Certo. A questão, pô, aquele tempo era mó moda tu rimar. Toda esquina tinha uma banca, rimando. Tinha uma banca. Aí onde eu chegava e começava a rimar, eu me destacava. Pá, me destacava lindo. Pá, pá. É esse que rima. Esse é o rimar, é o que rima, pá. Cantando aqui, cantando ali, cantando nos bailes de comunidade, que foi muito bom pra minha carreira. Lá na Zona Noroeste, no bairro Luiz Alves, quem me chamou no palco mais uma vez, PEC e Marcelinho. Puta, deixa eu falar desses caras. Chamou no palco pela primeira vez. Chamou eu. Você mandou uma rima. Só pra rimar. Vou chamar o moleque aqui que rima na hora. E pá, eu vou te dar um papo reto, PEC com aquela voz rouca dele. Caralho, irmão. Puta, não tem como esquecer isso aí na minha vida. E me chamou mais ou menos quanto foi o ano? O ano? É. Então era 2005, 2006. Porque eu falo mal tempo, 2005, 2006, 2007. Tava entre esses anos. Certo. Eu acho que foi entre 6 e 7. Aí, beleza, rimou. E quando você gravou? Qual foi a primeira música que você foi no estúdio e gravou? Quem foi o DJ que produziu? Quando você soltou a música? Qual foi? A partir daí, o Peck Marcelinho me chamou. Aí ali já era. Eu sou MC Kawã. Ali. MC Kawã. Quem batizou MC Kawã? Ah, meu nome é Kawã mesmo, eu mesmo falei MC Kawã. Você falou que era MC Kawã, o pessoal abraçou que era MC Kawã. É, certo. Os caras falavam, pô, qual é teu nome? Kawã, os caras com você MC Kawã. Pô, a partir daí demorou muito pra ir no estúdio ainda. Certo. Que depois dali, voltei pra comunidade, voltei a rimar nas esquinas, na escola, nos lugares, continuei me destacando, continuei, sabe, até que passei a ser chamado para os bailes. Agora eu não sei se é essa que eu chamei pros bailes. Ah, antes de ser chamado pro baile, sabe onde eu fui? Dentro desse tema aí? Portuários.
Portuários. Então, cantei com o Peck Marcelinho, Luiz Alves, até então não era coisa, aquela coisa séria. Tipo, vou mesmo adiante. Fui no baile no Portuário. Ficar, minha mãe me deu sem mango, acho que não queria deixar ir nesse baile. Não vai, não vai. Pô, preciso ir, todo mundo vai, preciso ir, todo mundo vai. Ah, tá bom, vai. Pô, tem dinheiro pra mim, me arrumar dinheiro pra mim? Pô, me deu sem mango, mano. E acho que o... Moleque, eu só sei que eu voltei com esse dinheiro. É, me deu sem mango pra ir, aí eu fui na van. É, foi sem mango, acabou sem mango. Aí eu fui, voltei, acabou. O convite era caro. Era caro o convite, aí comprei lá uns Guaraná, acabou. Portuários, mas moleque, valeu a pena. Foi onde eu ali, eu falei, ali eu quero cantar. Foi onde ali. Você falou assim, eu me vejo ali no palco. Não, porque foi ali que eu tava o baile lotado. Aí o maluco anunciou, com vocês, Duda do Marapé. Ah, é, moleque, o bicho já chegou como sem camisa, já suando. Cara, ele tava com aquela música lá, vem cá, vem, vem cá, vem cá, vem cá, vem, vem cá, vem cá, lambique, lambique, engole, ah, meu filho, filha da puta, colete é o caralho, o nego é bolo e fruta. Então, bolo e fruta, quando eu vi o baile, moleque, aquele baile todo, com ele, eu falei, puta, moleque, arrepiou, mano. Falei, eu quero ser igual esse cara aí, quero ser igual esse cara aí, eu falei, e já era, a partir daí falei, pã, aí, pã, Duda do Marapé. Duda Marapé e MC Frank, em alta, na baixada. Bolete e bolinho fruta. Babalu, que é do Frank, certo? Vai juntando as ideias, tu vai entender. Bolete do Colibri e aí o Babalu. Babalu do Frank e bolinho fruta com o Duda. Vai, vou chegar, tu vai ver que vai bater as ideias. Presta atenção, rapaziada, certo? Duda do Marapé cantou. Vem cá, vem, vem cá, cara, do bolinho fruta. MC Frank já tava em alta. Bota pra cantar e chover. E do Babalu. Vem, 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 vem. Calma no meu pi. Que é bolete. Estourou. Aí, certo? É. MC Frank viu os caras cantar. MC Frank na Pelicanos, ia ter, matinê. MC Frank. Eu lá na Areia Branca já com traje novo, já de mó tempão. Moleque, 2005, ó, os discos na sobrancelha eu puxo desde 2005. Desde 2005. Mas você viu isso daí com alguém ou você lá na quebrada, fazer? Era moda. Era moda. Era moda da quebrada. Pá, 2005, novão. Puta, e pior que era vários, era três aqui, três aqui. E pá. Sua mãe falava o quê disso daí? Não, ela não achava ruim? Não, acho que não, não achava não, moleque. Não achava nada, sempre me apoiou em tudo. Eu, mãe, vamos lá comigo comprar roupa? Ela ia lá comigo. Pô, nesse tempo aí ela ia nos bailes. A partir daí, então, aí eu vou chegar lá, MC Frank, Pelicano, fui lá no baile. Fui curtir o baile. Lotadão, moleque. Não deu, lotadão. Ixi, tava tão lotado que. Aí eu tava lá com boné pra trás, sem camisa, tava tão cheio de tirar camisa. Aí, mano, aí só eu ouvi isso, parece. Ninguém ouviu. Parece que alguém lá na frente do palco falou pro Frank, ah, é, chama o Cauã. Porque eu era conhecido das rimas tudo, na quebrada da região toda, de rimar na hora. Alguém falou pra ele, ah, é, chama o Cauã. Só eu ouvi isso. Ele falou, é, quem é Cauã aí? Nossa. As antenas já... Aí eu perguntei, tu não viu ele falar Cauã não, parça? Pô, não vi não, os caras tudo já lotaram, não, uma barulheira. Pô, não vi não, tu não viu ele falar Cauã não? Pô, não vi não. Aí, pô, ele falou, mano. Ele falou, vamos lá na frente comigo lá, mano? Vamos lá na frente comigo lá? Esse cara, vamos lá então, né? Foi pra pista. Aí, mó bondando pra pista assim, aquele bagulho era aquele tempo lá, assim, aquele tempo. Não sou tão antigo, mas aquele tempo tinha aqui de bondão. Sabe como é, né? Lógico de bondão, que não sei qual é que é, tamo no mó bondão. Fui lá pra pista, ele cantando. Aí, aí, vou chamar quatro mano pra rimar na hora aqui comigo. Pá, aí chamou um, chamou outro e chamou outro. Eu ainda não tava na cena. Chamou outro. Aí os três primeiros rimou na hora, pá, rimou da hora. Rimou da hora, entendeu? Não rimou pra destacar. Meu Robert se destacar, mano. Entendeu? Os três rimou na hora. Aí o quarto cantou a música do Neguinho no cachete, em vez de rimar. Ele falou, eu quero pra rimar. Aí o moleque cantou. Aí ele, o moleque cantou, os mano que tava comigo, no baile, assim, atrás de mim, eu não tava nem vendo os mano. Cara, chama ele aqui, pá, chama ele aqui. Olha aí, tu sobe tu aí, moleque, é o quê? Os caras vão lá, vai. Eu? Sobe tu aí. Aí me deixou de canto ali, pá, espera aqui. Mano, encosta aqui, fica aqui, você já preparando. Então, aí, na hora, me chamou. Fica de, aqui de canto. Aí o quarto mano cantou a música do Neguinho. Não rimou. Tá ligado? Cantou. Aí, quem gostou dos mano aí, bate palma aí pra esse. Bate palma pra esse. Aí, chega aí tu agora. Aí quando ele falou, chega aí tu, o baile todo. Não só os caras que estavam comigo, mas todo mundo que já me conhecia desse bagulho de rimar. É. Todo mundo. Quando ele me chamou, chega aí tu, o baile todo. Aê, e o coração? Ah, você sentiu emoção? O que você sentiu na hora? Caralho, mano, a emoção foi a mil, foi... É igual eu tô sentindo agora, que eu tô lembrando, tô sentindo agora, tá ligado, parceiro? Pô, moleque, o baile todo assim, aê, aê, aê. É você, porque o pessoal já te conhecia de você mandar as rimas. Porra, aê, aê pra mim, assim, coisa assim pra mim, tá ligado? É.
começamos a rimar, ele começou a rimar comigo, brincando comigo, falando que eu tava suado. E pá, que eu tava suado. E pá, e depois tem que ir pra casa. Mas você lembra da rima que você mandou? A rima que eu mandei? Lembro uma, que foi a que disse que além de rimar todas as rimas ter destaque, essa foi a que teve mais. Como que foi? Porque ele rimou comigo, brincando. Aí eu falei não sei o quê. Vou te dar um papo reto, aqui a chapa é quente. Tu manda do Babalu e eu manda do Tridente. Que os caras tinham Bolinho Fruta, Duda, Colibri, Bolete, Frank Babalu. E o Frank mandava rima, Colibri, não sei o quê, tu não chega aos nossos pés. Babalu é 25 e o Bolete é 3x10. Tipo, que Fernando fala das balas. Aí eu, chapa quente, tu manda do Babalu, que eu manda do Tridente. Aí o caralho aí, vem com a gente, Bolete aqui não cola, vem com a nova do Tridente. Vem com a gente. Mandei isso pra ele, parça, ele gostou muito, então mandei na rima também. Vou te dar-lhe um papo reto, nosso bonde tá mil grau. O Bolete é 3x10, o Tridente é um real. Que passou até do dele, foi o cara do Babalu, que era 25. Porra, moleque, ele aí, puta, moleque, ele o baile toda ele já, puta, tu é foda. E pai, pum, já era, a gente chamou o empresário dele, que era um maluco lá monstrão. Aí, chega aí, abre minha carteira aí. Empresário abriu a carteira tava como? Recheada. Esse Frank, pesadão. Cachê todo tava na carteira, eu acho. Abre minha carteira aí. Sacou 50. Foi esse 50 mangos que eu não gastei, que eu falei no começo lá. Que eu falei que, que minha mãe me deu pra ir pro baile? Não, do baile eu gastei. Comprei o convite, esse eu não gastei. Esse 50 mangos que ele me deu. Me deu 50 mangos, parceiro. Eu representei no baile. Esse dia aí eu fiquei conhecendo a Baixada todo aquele dia. Foi tudo do dia pra noite. Minha mudança. Aí, depois do baile, o comentário do outro dia foi esse. No bairro todo. A partir dali, até hoje. A partir dali, até hoje, irmão. Da hora. As mudanças foram do dia pra noite. O visual, cortei o cabelo do dia pra noite. Pô, esse dia aí, cantei esse dia, no dia seguinte estava conhecido na Baixada toda. Cantei no baile pra ir embora, na van. Fui embora a pé com os 50 mangas, arrumei até confusão na van que não vou dar os 50 mangas. Acabei de ganhar. Acabei de ganhar do mano, mas discussão não vou pagar, que não sei o que, não sei o que. Pagaram, filhão, sei que pagaram. Tá ligado? Tá ligado? A partir daí, MC Franco, Baixada. Porra, aí já era. A partir daí, moleque, comecei a fazer bailes. Aí os caras me chamavam no baile só para rimar. Só rimar, né? Só rima. Salve pras quebradas. Pra todas, pra todos os manos, pra todas as minas, pra todos os DJ, pro apresentador, rimava pra caralho, porque aqui tu não se ilude. Comentário com o Coringa, juntar aqui com o DJ Puff, vou te dar-lhe um papo reto, escuta, revolucionário, no pinhão com o DJ Puff, Coringa, documentário, tá ligado, tamo junto. Tá ligado? É, meu forte é esse, rimar, mano. Da hora. Mas agora me fala, aí beleza, aí você rimava. E quando surgiu a ideia de você gravar a primeira música? Qual foi a primeira música? Você chegou no estúdio e falou, mano, agora eu vou gravar uma música. Cheguei no estúdio. Só ia pro baile e só rimava. Chegou uma hora que eu tive que ir no estúdio. Eu morava no Areia Branca, certo? Certo. Aí do Areia Branca eu me mudei e fui morar em São Vicente, Parque Bitaru. Parque Bitaru. Ali já tinha um DJ. Um DJ conceituado na Baixada. Na região Rod que DJ. Você tava. É. Era o Rod J. O Rod J, que era lá do Bitaru, mas o bicho era conhecido na Baixada toda, até hoje. Tudo depois, com certeza, lógico. Fui, curti muito a produção do Rod J. Então, ainda Rod J. Ainda mais no funkmp3.net. Só dava o Rod J, né? Só dava o Rod J. Fui lá, gravei essa do Tridente, fiz uma zima da música Só Canela. Aí tava nessa do Tridente, aí gravei do Tridente. Aí soltou, aí foi estourando de um pouquinho assim de nada, não foi aquele boom, mas ficou conhecida. Depois mandado Só Canela. É, eu tava no baile funk, ela colou no Cauã e perguntou pra mim se eu tinha bala de hortelã. Eu tomei uma atitude e olhei pra cara dela. Hortelã aqui não cola, só tem bala de canela. Só canela, só canela, só tem bala de canela. Só canela, duplo sentido, entendeu? Aí tava nesse tempo aí de bala, pá, pum, pá. Aí eu fui na onda, parceiro, aí gravei essas aí. Aí depois gravei mais outras aí. Aí depois gravei a sequência de papum. Caralho, sequência de papum é louca, tio. É, como que era? Dá um grau aí, motor, um grauzinho na base. Só um grauzinho, só pra rapaziada entender a base aí. Aí, acho que essa tá bom. Sequência de papum. Foi onde eu comecei um pouco do neurótico. Certo. Vamos falar o funk neurótico, que é o que eu canto. O funk neurótico, entendeu? Certo. Foi onde eu comecei ali.
Aí ali, meu hobby era esse. Meu hobby já era rimar e fazer música rápida. Música rápida é uma coisa minha também. É só sequência de papo e também de pato Dudu. Com a mão no gatilho, pra trás e pra frente, testou nossa febre, toma Black Book. É só sequência, papo e também de pato Dudu. Com a mão no gatilho, pra trás e pra frente, testou nossa febre, toma. Essa é a música que estourou. Tocou, estourou na baixada. Não deu aquele boom, mas foi o que deu foi bom pra mim. Mas tipo assim, começou a vender show com a música. É, nesse tempo não tinha muito essa de vender show, tá ligado? É, gravei, estourou. Olha, o cara começou a curtir. É, os caras colocavam eu no baile, sem, às vezes, até mesmo sem me avisar. Se colocava, saia você colocando. Ia ver, assim, quando te colocaram no baile ali? É, eu ouvia na rádio. Você ouvia na rádio? Pô, os caras colocavam sem eu saber, às vezes. Pô, eu chegava a falar, pode ligar a rádio que tu vai ouvir meu nome aí. Chegava ao ponto. Porra. Você sabia. É, depois, com a ajuda de alguns parceiros, Rod J me ajudou bastante, me jogou nos bailes. Conheci o locutor Falcão. Locutor Falcão, conheci, me ajudou também, chegou a me levar na garupa da moto dele pros bailes. Fiz baile no Guarujá, fiz baile ali, ó, São Vicente, Santos, no Morro. Fiz esses bailes tudo aí, moleque. Esse aí foi meu começo aí, mano. Esse tempo maluco aí. Mas entendeu? Eu sei que uma música que deu a maior repercussão, que aí pra mim assim, que estourou mesmo no Cicauã, não só na Baixada, como em São Paulo e tudo, foi A Casa dos Coreanos, mano. É, antes dessa aí teve a Toca Ninja. Mas tipo Toca assim, Ninja também antes dessa. Tocou mais que essa? Não, não tocou. Mas Casa dos Coreanos chegou a passar na televisão, o pessoal queria saber como que você entendia aquilo, do que você tava falando e tal. É, eu por ser bom de rima, a rapaziada sabia que eu era bom de rima, os caras mandavam o nome pra mim, contavam mais ou menos a história e falava, eu fazia. Assim, é muita gente que não me conhece, escuta a música e pensa, o quê? Pô, ele participou, já faz comentário na internet. Do jeito que você cantava, o pessoal passou a entender que o quê? Pô, mano, como que eles sabem tanta coisa, tipo assim, rimando e... O pessoal passou a entender achando que você tava envolvido. Eu tava envolvido, e apenas uma história, uma composição. Boatos, de conversa. Hoje o dia tá nublado, o sol tá querendo sair. Essa noite pensativo, eu não consegui dormir. Pensando, imaginando, bolando um grande plano. Detalhes de todos os cantos da casa do coreano. Então, rima fácil, ó. Uhum. O cara falou, é isso que acontece, passou os nomes. Eu fui bolando, anotei os nomes. Que, pô, nome, os caras passam nome, os próprios caras não tem nada a ver com nada. Uhum. Os próprios caras não tem nada a ver com nada, mas quer que fale o nome. Entendeu? Sabe como é, né? Eu sei como que é, lógico. E o cubão de rima tá aí. Aí mandou. Aí mandou. Essa daí deu uma repercussão muito grande, que esse daí começou a passar matéria na televisão e o caramba. É, e os caras me taxando lá como se eu tivesse feito a parada. E sim, pá. Não, né? Como que era o nome daquele cara lá que fez... Fatioli, que falava, olha a hora, olha a hora. E eu sou fã dos caras tudo, mano. Até não assisto todo dia. Entendeu? Eu lembro. Foi uma repercussão muito grande. Tipo assim, foi acima dessa repercussão toda que eu falei assim, pô, pro gerente do cabaré, eu falei, mano, eu preciso trazer esse moleque aqui, mano. É? Esse moleque tá estourado. Mas é, pô, foi, mano. Tu sempre me ajudando de certa forma, né, tipo parça? Assim, porque... Pô, obrigado mesmo, moleque. Obrigado, tipo, mano. Assim, eu que passava pro dono do baile, quem era as atrações que a gente ia colocar. E aí, tipo assim, naquela época tinha muito cara, tipo, que ia curtir o baile, que era do movimento, os caras gostavam, tipo, de tomar um uísque, levar umas gatas pra curtir, o caramba, e os caras falavam pra mim assim, pô, mano, você tem que trazer o Cauã aí, mano. Nossa, vai no Cabral, rapaziada, vocês sabem, rapaz, se não sabe, olha aí o vídeo, que é isso. Era demais, aí foi quando, tipo assim, a gente começou a ter o contato direto de quando eu te conheci realmente, pessoalmente. Eu falei, ah, tá aí. E agora eu que te pergunto, que ano era isso? Isso daí, vamos dizer... 2010, 2009, 2010, acho que era esse ano aí, 2010. Era isso daí, na época da Next Cabaré. Então... Agora olha quanto tempo eu canto, eu te falei a história de 2005, tu tá falando de 2010, e nós estamos indo pra 2018. E é isso que eu te falo, o importante não é a música tá tocando, sim a carreira. Eu bato palma pra mim, moleque, porque... Não, eu vou falar pra você. É pra poucos, a história tipo assim, você começar uma história e continuar e segurar o movimento, tipo assim, vai vindo vários artistas novos, o funk vai crescendo cada vez mais, e o importante é você ter sua carreira ali, com música tocando, sem música tocando, pessoal. E tipo assim, dali pra cá, você só evoluiu, mano. Tipo, você criou sua própria personagem, até quando chegou o fato de você criar o Cauã, não era só mais o Cauã, passou a ser o Coringa. E da onde você tirou essa ideia de ser o Coringa, mano? Porra, essa do Coringa, tu não vai acreditar.
Aí nesse decorrer da vida, né, passando, caminhando, fazendo shows por aí, aqui e ali, conheci um amigo chamado DJ Jax. Certo. Acho que lá da Zona Norte de São Paulo. Aí ele me chamou, pô, vai lá no meu estúdio, grava um bagulho lá. Fui lá, gravei, cantei tudo. Até aí não tinha Coringa. Só MC Kawan. Aí no final do medley, eu sempre gostei um pouco desse negócio de carta, de baralho, dos dados, tá ligado? Certo. Poker, esses bagulho assim, tá ligado? Sempre gostei. Fui lá, gravei no DJ Jax. Gravei o medley todo, pai. No final, valeu rapaziada, tamo junto. Aqui quem tá falando é MC Kawan. Ia acabar aí. Porra, algo me tocou. Aí, aqui quem tá falando é MC Kawan. Ah, mas pode me chamar de Coringa. Brincando. Pô, brincando. Já era, a partir dali também outro degrau. MC Kawan, Coringa, MC Kawan, Coringa, MC Kawan. Hoje é mais. Parece que hoje é mais Coringa do que Kawan, né? Tipo assim, parece, na realidade, até pra quem não conhecia o Coringa, personagem Coringa, passou a procurar quem era Coringa através de você. Tipo assim, tinha gente que não sabia que o Coringa era o inimigo do Batman. E foi procurar saber, mas por que ele fala Coringa, Batman. Coringa, Coringa, Coringa? E aí você lançou o bagulho de uma personagem de cabelo verde, vestido todo de Coringa e tal. E aí você. E sabendo, tipo assim, pra quem te conhece de verdade, sabe que você tem um coração bom. É um moleque de família, um moleque de comunidade, um moleque, tipo assim, que costuma ajudar o próximo. É isso. E o Coringa, querendo ou não, é um personagem ruim. Aí o pessoal, tinha gente que falou assim, mas por que ele quer ser o Coringa? Ele é ruim? Não. Sendo que você tá explicando o porquê do Coringa. Você gostava de cartas, gostava de poker. Isso. E aí você se encarnou na personagem. Aí eu adotei esse nome, pai, pum, aí fui fazendo, aí foi, aí veio o filme do Batman. Mas eu já fazia esse Coringa muito antes desse Coringa, desse filme? Antes do filme. É, como é que tinha essa máscara aí, né? Já. Ah não, a máscara que tinha, que eu já fazia o show antes, era tipo branca, normal, a boca rasgada e o cabelo verde. Assim, bagunçado, não era o do filme. Entendi. Aí os caras fez do filme baseado nisso, boca rasgada, né, meu velho, e cabelo grande. Eu já vinha representando o personagem Coringa, Coringa, saiu o filme do Batman, mano, com esse Coringa aí que explodiu o hospital. Ixi, aí o filme estourou, o Papão já tava na pegada, aí, porra, eu já usava aquela máscara e mandei fazer uma, puxando já pro mano do filme. Certo. Puta, aí é mais outro boom. É quando você lançou... Depois já a casa do coreano isso já, hein, eu mano, sei, mais quando você lançou a personagem com a máscara, eu contratei você de novo pra Next. Contratou falei de assim, novo, agora o moleque tá vindo com um novo show, agora vem de máscara e o caramba, agora é diferente, totalmente diferente do que a gente viu um tempo atrás. É. Porque antigamente você via mais com o boné da Kicksilver pra trás, então você tinha já essa personagem de usar, você vinha todo de Kicksilver. Pô, estourou a Kicksilver, não quis patrocinar, né, mano? Pô, tinha que patrocinar aqui, que aí, pô, você tá ligado. Eu lembro disso, você fez muita molecada usar Kicksilver. Não, os caras iam lá no shopping, querem o boné do Kawan. É. Que é o letreiro. O letreiro. Aqui, que, mas eu gosto até hoje, mas agora que minha marca própria. Não, lógico, mas aí, tipo assim, você tinha essa personalidade. Quando você lançou o Coringa. Era no começo do show de terno, né? Quando eu tirava era Kiki. Era Kiki. Aí, Kiki. Tipo assim, você passou uma outra identidade. Mais uma vez, tipo assim, já não era mais um show normal. O pessoal começou a interpretar um show com teatro. Parecia que era um teatro, porque você já começou a vir com os palhaços, uma outra parada. Outra coisa também que eu vejo que você que puxou o bonde, que você que evoluiu, foi de usar os efeitos no show. Foi várias. Tipo assim, papel picado, CO2, bazuca de CO2 e Gerb. É, isso aí veio... E os bonecos, os palhaços, que entanto depois, vários MCs veio na mesma. Veio uns que colocou uns brinquedos, outros colocou uns bonecos em preto e branco. Tipo assim, vários artistas veio na mesma ideologia que você tinha puxado antes, você puxou... Então, pra mim, esse bonde quem puxou foi você. Ah, isso aí mesmo. De mudar o show, né? De realmente ser um show. De ter o porquê você tá cobrando um cachê mais caro que... Você tá passando um espetáculo, já não era mais um show. Quando tu vai no bar, tu gosta? Tu curte? Tu chega a curtir? Pô, tipo, vou fazer... É que tu não toma um drink, né? Tu não é o cara que não bebe, né? No momento eu não tô bebendo. Ah, no momento. Mas nesse tempo tava tomando um drink de leve. Nessa época eu tava. Chegava ao ponto, tipo, vou fazer um drink aqui só pra ver o show do mano. Sabe o que eu já fiz uma vez? Os caras ficou tudo bravo comigo. Na hora que você pegou a garrafa e começou a jogar pra cima, eu joguei também. Uhul! Eu tinha a garrafa, vaziei jogando pra cima. Ai, tu é louco, né, meu parceiro? E você jogava na cabeça aqui, lá, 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 esse moleque é louco. Caralho. Mas e aí, como que surgiu isso daí? Partiu de você mesmo, você quis fazer a parada e pronto. Quis fazer a... da máscara? É. É, moleque.
já vinha, gostava do personagem. Pô, tem um DVD que eu tô pra te mostrar, um DVD que eu gravei. Eu tô com esse último que eu gravei, que foi no estádio da Portuguesa. Certo. Tem um que eu gravei, mano, lá em Mauá, um antes. Também a produção mostra. O palco, mandei fazer o palco. Mandei fazer uma favela no palco, colocar um varal. Coloquei as camisas de quebrada no varal, os 12 molas pendurados. Então, nesse tempo aí, eu também usei essa máscara aí, moleque. Então, saiu o filme, moleque. Mandei fazer essa máscara aí, o bagulho ficou louco. Aí, era só eu. Era só eu e o DJ, e eu com a máscara. Depois passou a vir um personagem, né? Eu lembro. Que aí você começou, depois do DVD que você colocou os palhaços. Nos DVD já veio os palhaços? É, desse primeiro aí primeiro, de Mauá. Primeiro, é, de Mauá. Eu não tinha palhaço fixo, personagem fixo. É que eu fiz, coloquei umas alerquinas, roupa de alerquina, e coloquei uns caras com máscara de palhaço também, tipo na laje, assim, ó, que eu mandei fazer a favela no palco. Uhum. A partir dali, eu acabei pensando, vou colocar uns dois personagens. Aí passou a ser eu e dois, cara. Era onde o bagulho tremia também, no Cabral. Eu tenho um vídeo lá, malandro. Eu lembro, pô. Cabral, nasceu Tantã, garoto. Por onde passava era a casa lotada. Aí desses tempos aí, passei a pintar o spray assim, ah, o bagulho ficou por causa da rapaziada, agora essa rapaziada manda, esse bagulho é da hora. Aí que você começou a lançar várias tatuagens, cara, porque eu lembro que você não tinha tanta coisa, você tinha algumas, agora você tem, meteu na cabeça, no peito, cara. Eu fiz essa, lá meu mano Vinão, só que eu fiz no meu mano, no mano ali, esqueci o nome. Tá ligado? É. Aí, ó, fechei o braço. Tá, nesse tempo aí também o movimento não tinha muita tatu. Foi um dos bondes que eu puxei. Braço eu fechado também, na tatu. A molecada começou a vir. Pô, tem molecada que fechei, vou fazer tatuagem igual a sua, pô. No mesmo lugar. Tipo assim, não fazia só. Só Cauã, é. Sua pessoa é fielzão. Fica de assim, tem aqui, tem o braço, pô. Verdade. Ah, caralho, mano, tu não percebe não que os caras vão no baile, fã clube pra todo lado. Ah, eu não acompanho. Tipo assim, só quando coloca você no baile, só o que vai de fã, já é metade do baile, pô, já é metade. Garantido. É onde fica aquela festa bonita, moleque. Fica bacana. Fã clube em geral. Tipo assim, diferente. Tipo assim, quando você saiu de São Paulo, beleza, saiu da Baixada pra você fazer show em São Paulo, seu primeiro show. Fora de São Paulo, não interior de São Paulo, porque você também começou a fazer muito interior de São Paulo. Ah. Mas qual foi seu primeiro show fora de São Paulo, assim? Que falou assim, pô, o primeiro estado que eu viajei foi esse daqui, eu cheguei lá e não acreditei. Qual foi? Cheguei lá naquele. Ah, eu comecei a fazer vários. Nesse tempo aí, de lá de no começo, nesses bailes que eu fazia por aqui, eu cheguei nesse tempo fazendo também vários bailes longe por aqui, tipo Litoral Norte, tipo Tariri, Mirassol, Ubatuba, São Sebastião, tá ligado? Então ali já foi uma coisa louca. Pra você já foi. É, moleque. Pô, porque eu chegava num baile já não com aquelas de só rimar. Já tava já alguém me esperando. Já quero já ver o show, que eu já botava pra lascar mesmo, moleque, até hoje. Acendia o bagulho lá, o. Aquele jeito. Sinalizador e o caralho. Pá, tu! Daquele jeito, moleque. Então, isso foi muito louco e muito bonito e muito importante. E muito inesquecível. Tipo assim, até porque você identificou uma coisa que ninguém fazia, mano. Tipo, ninguém fazia essa parada. Era coisa de louco mesmo. Quando era seu show, o pessoal falou, mano, moleque é louco. Moleque, mano, quando ele sobe no. Isso palco, é. Mano. Isso é de se falar é louco? Pra mim é uma coisa. Não, mas pra pro pessoal, eu entendia, tipo assim, era um bagulho fora do normal. Uma coisa que eles não tinham costume de ver. Caralho, hein, moleque? Quando foi parar essa história toda, hein, filhão? Não, e até hoje, pô. Eu chego no baile, moleque, pô, parece que é uma coisa que tem que ser feita. Eu peço na hora pro barman. Aí, barman, tranquilo, já tá com a ideia. Os caras do bar. Traz umas três garrafas pra nós aí, se tiver champanhe. Traz um champanhe, já faço o show acabando com elas ali no palco mesmo, já compartilhando com geral. Dá um gole na boca da rapaziada, vem pra frente do palco, você abre a boca aí, mano. Não, eu jogo no copo mesmo, rapaziada, chega com os copos. Mas eu já vi cara de colocar a boca assim, você dá um gole nos caras. O bagulho fica louco. Papum, mano. Fica zero, hein. Da hora, pô. Calma. Então, é e isso, aí, mano. Beleza. Comecei a fazer vários shows na Baixada e esse foi o primeiro estado que você foi fora de São Paulo, foi qual? Que eu fui fora, eu lembro, moleque. Eu lembro. Poxa, sabe onde foi? Se eu não me engano. Vou tentar lembrar aqui, mas eu lembro tudo. Certo. O avião, pô. Minha primeira viagem no avião. Eu falei, cara, eu tô pegando avião com o meu trampo, mano. Tô pegando avião indo pra outro lugar com o meu trabalho. Tô levando um monte de gente. Sua equipe, o caramba, DJ. Tá ligado, DJ. Sua primeira viagem, sua mãe já foi junto?
Foi, nesses tempos tudo que era, esses bailes, tudo ela ia em todos, parça. Detalhe. Apoiava você em tudo. Desde o começo. Porque você foi um cara, tipo assim, que nunca teve produtora. Não. Você sempre cuidou das suas paradas, foi sua mãe. Você já entregou na mão. No começo eu lembro que eu fechava os bailes, às vezes, com o Léo. Então, era nós, né? Era eu e ele mesmo, que nesse tempo não tinha ela. Não tinha ela fechando os bailes. Não tinha. Ela tinha o trabalho dela, que ela é contadora, né? Ela sempre estudou. Ela estudou direito. Fez tudo que tinha que fazer. É isso aí. Aí, não tinha ela. Ela tava no tampo de contadora. Era só eu, DJ. Pô, eu tenho um vídeo aí, eu ia pro baile, eu dirigindo e só o DJ do meu lado, não tinha nem palhaço, nem máscara. Você sabe do quê? Barracuda. Já cheguei assim pro Barracuda. Eu pilotando, o DJ do meu lado e eu fechando o baile, eu mesmo fechando o baile. Nextel? O Nextel que eu te mostrei, que não é aquele, é o Pininfarina. Que não era o vermelho. Era amarelo, porque o meu eu mandei pintar de amarelo. É. Caralho. Você querendo gracinha, né, louco? Pô, hoje nós andamos. Esse aqui é o cara que anda mais picadinho. É esse cara aqui, ó. Anda como? Eu dei um presente pra ele. Eu quero ver ele usar no baile o kit da Veneno. Eu vou usar. Você vai ver se eu não vou usar. É. Não tinha ela. E aí? O que eu fiz? Comecei a fazer show. Comecei a fazer baile. E começou as coisas a andar. Aí o que eu fiz? Mãe, a senhora sai do trampo da senhora. Troca ideia com o seu patrão. Que você queria gostar muito de você. Gostar muito de você. Trabalho... Né? Quando a gente tira uma pessoa competente no trabalho, faz falta. Faz muita falta. E ela era assim, moleque. Ela sempre estudou e trabalhou. Aí chegamos no acordo, ela saiu do trampo dela pra passar a cuidar do meu. Nessas coisas. Mas lembrando que sempre ela foi em todos os lugares comigo. Sempre antes disso. Mesmo trabalhando, sempre foi. Aí passou pra ela. Ah, mas antes de pra ela eu que fazia a cena. Ia pro baile fechando o show, eu mesmo. Mas depois que passou pra sua mãe passou a valorizar de outra forma. Passou. Você ainda não tinha essa noção de valorizar daquela maneira, mas como sua mãe era contadora, entendia, via só, chegava nos bares, você lotando casa. E aí a sua mãe passou a valorizar o seu trabalho também. E tipo é, assim... começou a administrar melhor, sabe? Melhor, é. Sabe, é. Passou a administrar melhor, aí tamo aí até hoje. E sem produtora, tipo assim, sempre foi coringa. Sempre eu fazendo a minha. Aí da eu hora. E ela... Aí hoje tem todas as produtoras de São Paulo aí, tá arrebentando aí, sucesso total no Brasil todo e fora também. Só que eu não sou de nenhuma delas. Inclusive tem a minha própria produtora, que é a Original Produções. Certo, você né? Criou a sua. É, eu criei a minha no intuito do quê? De cuidar melhor da minha própria carreira mesmo. Assim, as produtoras trabalham com os MCs, né? Uhum. A minha, eu não trabalho com os MCs. Eu fiz essa produtora pra trabalhar melhor em mim mesmo, sabe? Ter uma empresa. Lógico. E as pessoas que eu ajudo é pra dar uma força mesmo. Sabe? Tem algum pessoal que trabalha que a gente dá uma força. Trabalha no funk, no sertanejo, do pagode. Né? Eu tenho um time de futebol de várzea que eu patrocino. Minha marca, Veneno de Cobra, patrocina. Eu patrocino o esporte. Eu patrocino o MMA. Patrocino o Muay Thai. Eu patrocino a Veneno de Cobra, né? Patrocino. Tô nessa luta aí. Tô pra patrocinar uma rapaziada paralímpica da natação. É paralímpica, né? Uhum. Fala, né? Com da deficiência natação. Física? É, com deficiência. Bacana. Tô pra patrocinar. Patrocino a molecadinha no futsal. No futsal. Minha cara é essa aí. Dou uma força. Dá uma força. Dá um incentivo. Mas a Original Produção. É pra essa produzir aí. Mais o Cauã. É. Trabalha a carreira do MC Cauã por enquanto. Certo. Por enquanto. Agora com os talentos novos que nós estamos visando, a gente vai passar a entrar mais firme na produtora. Mas com investimento, é entendeu? Investimento, contrato. É isso mesmo. Entendeu? Lógico, até porque você também aprendeu, né? Tem muito pra ensinar. Tipo, sua mãe também que acompanha sabe também hoje administrar a carreira de um artista, porque hoje o artista estourar, fazer um trabalho pra estourar a música, eu acredito que tá mais fácil do que você manter a carreira. Porque manter a carreira, igual você, tipo assim, tem cara que pra manter a carreira, o cara solta música direta, é clipe, é isso e é aquilo, é. E você, o cara, tipo, o pessoal fica esperando, fica ansioso de você soltar trampo. Mas você vende seu show. Você vende a sua imagem. Eu tenho essa fama aí de demorar. Tipo assim, demoro pra lançar alguma coisa. Porque as músicas que já tá, sabe? Parece que é uma coisa que cada tempo que passa, ela fica mais forte, parece. Só canta mais alto, né? Fica uma coisa mais rara, uma coisa mais gringa. Sabe? Verdade. Né? Tipo assim, não tem época, né? É sem época. Tipo assim, vai passando os anos e o pessoal continua cantando.
É, mano, as pessoas falam, chega a comparar, pô, o Kawhi é igual Racionais. O Racionais também tem esse negócio, não tem, não? Tem. Da demorada assim, quando vem pancada, né? Lógico, por enquanto que teve várias peças que foram casadas assim, né? Kawhi e Racionais, Kawhi e Racionais. Vários que eu tenho esses tempos aí agora aí, mano, cara, é showzão, mano. Da hora, pô. Pô, é. Ô, Kawhi, agora outra coisa que eu queria entrar nesse detalhe com você é o seguinte. Por que que tem algumas pessoas que te chamam de Zequinha? Não, só o DJ que me chama. Por causa que eu gosto do corte. Ah. O corte eu gosto um pouco sem sobreado lá em cima. Ele só o Léo que te chama de Zequinha? É, ele falou pra tu e ele. É. Pode chamar, mas isso aí é por causa do corte. É. Aí eu gosto assim, parece que o corte é Zé Curubu, fala, né? Que raspa do lado e deixa só em cima, é? Ah. Aí, fala? Aí, corte Zé Curubu? Zequinha. É, ele é Zequinha, porque, entendeu? Entendi. Aí ele falou pra tu e tu me chama, é nóis. Tipo assim, mas porque eu achava, tipo, agora eu vou entrar numa intimidade com você, que é o seguinte. Você perdeu seu pai, você tinha 13 anos. É. Pequeno. Um, dois. Dois aninhos? É. Novinho. Chegou nem a conhecer. Não. Só por foto. É, tem as fotos lá, eu já um pouquinho pequeno assim de mão dada, mas não tenho recordação nenhuma. Mas você sabe, você já ouviu falar de história que seu pai era da música, alguma coisa assim? Não. Meu pai... Você curtia baile? Meu pai era da zoeira. Era? Meu pai era aquele cara da zoeira. Ele... Não vou te falar que ele tinha uma profissão fixa, alguma coisa que ele fazia, porque ele era novo, ele foi novo, né? Quantos anos tinha? Eu acho que ele tinha uns 20 e pouco, né? Uns 23, 24. Entendeu? Novão. É, ele ainda tava naquela fase zoeira. Então o que eu tenho dele é que ele era da zoeira, um cara sangue bom, respeitava tudo e todos. Mas você que chegou a conhecer amigos dele, tipo assim, que era amigo mesmo dele, que andava sim, com ele? Sim, meu padrinho, inclusive, era lado a lado com ele. Contou muita história pra você. Meu padrinho, que já trabalhou comigo, fazendo segurança, hoje não trampa mais. E você sentiu muito essa ausência na sua infância? De ter seu pai ali do seu lado? Porque sua mãe então foi seu pai e sua mãe ao mesmo tempo. Por isso que ela te acompanhava, pra não deixar você sentir falta, você acha? É, né? Ah, acho que ela... E você é filho único? Sou. Teve sempre presente por ser mãe também, por ser a mulher guerreira que é. Uhum. Né? E automático. Não. Mas teve você pai... tinha hora que você falava assim, caramba, como queria ter meu pai também aqui do meu lado, mano. A gente pensa, né, moleque? É. A gente pensa. E você, tipo assim, você sofre com isso daí, às vezes, tipo, passa pela sua cabeça isso, pra pô, como eu queria também poder ajudar meu pai. Tipo assim, a vida que você leva aqui, tipo, hoje, ó, como não é a situação que a gente tá, ou a mordomia que você tem hoje em dia. Vivo por nós dois. Legal, mano. Faço de tudo pra viver por nós dois, tá eu ligado? Eu tenho certeza que lá de cima ele tem um orgulho muito grande de você dar a estrutura que você dá pra sua mãe, dos seus amigos que tá do seu lado, dos seus funcionários, do pessoal que tá ao seu redor. E tipo assim, perder alguém já é difícil, ainda mais você perder tão novo de não chegar nem conhecer tanto, mano. Porque você perdeu muito novo. Então, a vida é essa aí, né, moleque? Acontece, mas um dia se trombaremos. Com certeza, isso daí, com certeza. Pô, Kawhi, eu... Tipo assim, entrei nesse detalhe com você porque muita gente pergunta. Muita gente quer saber. Que é uma coisa, eu sei que é uma coisa pessoal, às vezes até chato de falar, mas a gente tem que lembrar porque é coisa boa. Se Deus levou, dizem que Deus leva as pessoas mais cedo porque realmente precisa delas lá no céu. E realmente precisa delas em outro lugar. E você passa isso pro seu pai de uma outra forma, que você passou a cuidar da sua mãe. Você passou a cuidar, tipo assim, de realizar o que a sua mãe tinha vontade de ter, vocês juntos. Então isso daí é bacana, mano, saber dessa história sua. E hoje tá aí, mano. Graças a Deus. Eu puxo o bonde, né, moleque? Aí não teve. Aí eu, desde cedo, aprendi a tomar conta de mim, tomar conta de todos. Tomar conta da sua mãe. É, mano. É isso aí. Aprendi. Mas é isso aí, mano. Prego a paz, sou do bem. Entendeu? Canto funk, canto as músicas neuróticas, é um funk proibidão, vocês falam funk proibidão. Eu canto funk proibidão porque naquela época, quando entrou, o que era no momento era um funk proibido. Uhum. Entendeu? Então era uma coisa do momento. Então as músicas que eu tenho gravada e que eu aprendi a gostar foi essa fase aí. Entendeu? Era uma coisa neurótica, proibida, falava do governo, né? A situação, deputados, essas coisas tudo. Uma coisa mais assim. Aí eu aprendi e gosto. Eu só canto a parada. Ih, um canto, mano. E aí, então é isso, né, mano? Então, olha, agora outra coisa que eu ia te perguntar. Assim, você já, tipo, já namorou sério com alguém? Já saiu com alguma fã? Como que foi? Você sempre foi solteiro? Como que surgiu, tipo assim, o romance na sua vida?
Então, minha vida eu sempre fui mais rapaziada, sempre mais diversão com os amigos. Aí eu não aprendi a ser o cara mulherengo, o taradão, tá ligado? Não aprendi. Aí todas as garotas que passou na minha vida permaneceu por um certo tempo. Entendeu? Por um certo tempo. Ah, mó tempão nesse tempo aí que eu falei pra tu, 2005, 2006. Eu fiquei com uma garota lá. Que é uma garota e tal. Aí fiquei um tempinho com ela só. Aí separou. Aí minha vida foi só funk, papo. Aí depois fiquei com outra garota. Uns tempos atrás. Aí fiquei com essa garota há 5 anos. 5 anos, morei junto e tudo. Morei aqui, junto. Aí separou. Aí passei a ser solteiro. Aí fiquei um bom tempão solteiro. Bom tempo solteiro. Aí cantar funk, fama. Nunca fui de ficar com fã, mas já fiquei com fã. Já fiquei com fã, mas acho que aconteceu acho que uma vez só. Uma vez? Uma vez só. Uma vez só aconteceu. Aí já era. Aí também ficou uma vez só também, também, entendeu? Pá. Foi essa e já era. É. Mas eu era solteiro, entendeu? Aí continuei solteiro, pá. Muito tempo durante, muito tempo solteiro. Aí conheci minha esposa hoje, que é a Tati. Né? Ela passou a ser minha fã, assim, diz a história. Ela tá presente às vezes. Aí perguntar pessoalmente pra ela. Então vem aqui, encosta tá aí com nós, pô. Vem explicar aqui, princesa. Que aí tu sabe melhor. Jogando a bomba pra mim, né? É, tu encosta você aqui, você fica. Ah, eu fico aqui então? Tá do seu lado. Ah, então vem então. Isso aí. Pronto. Olha a Tati do Zaque. E aí, GG? A Tati aí, gente. Você... Eita, não cheguei, né? Por essa vocês não esperavam, hein? Por essa vocês não esperavam. Ô, Tati, como é que foi isso daí? Me conta então você. Meu lado? É. Como que surgiu assim o Cauã na sua vida e a Tati na vida do Cauã? Então, foi lá em 2013. Ah. Eu não ouvia funk, não tinha conhecimento de nada, já gostava de cantar, tinha sonho de ser cantora, mas enfim, meu negócio era pop, sabe? Uhum. Pop lá de fora. Eu acho que tem batom marcado aqui, acho melhor tirar e começar de novo. Só detalhezinho, mas não pega não. Mas não ia aparecer. Não, mas vamos lá. Aí tu começa lá só pra... É isso. E aí você, beleza, seu negócio era mais pop. Meu negócio era mais pop lá de fora. Britney Spears, era Miley Cyrus, era Justin Bieber. E aí? Só ver essas coisas. Aí comecei a fazer um curso de comissária de bordo, né? Que eu precisava ser alguém na vida. Aí minha mãe falava que só dava certo na música quem tinha dinheiro. Contato, a gente não tinha nada. Pobre de marré. Aí tá bom. E eu ouvi a música do Nike de mola. Elas não usam tamanquinho, elas usam Nike de mola. Elas usam Nike de mola, elas usam Nike de mola. A primeira vez que eu saí pra ir pra balada com a minha prima, eu ouvi essa música. Tocou no baile? Tocou. Ah, olha, lá em Santo André, lá em Santo André. Qual o baile que era, você lembra? Putz, eu esqueci o nome. Era o Vila Barroca, não, né? Vila Barroca! Era eu que tava tocando. Era ele. Vila Barroca. Ah, era possível, era eu que tava tocando. Vila Barroca, 2013. O baile era meu. Eu que fazia o baile lá, era de sábado. É bem pequenininho lá. De sábado? Nossa, não lembro. Era de sábado. Só sei que era muita gente. Quanto só tinha de sábado, lotado, casa lotada. Eu saía, eu chegava tipo, acho que meia-noite, embora 1h30 da manhã. Aí eu ouvi essa música e vi um flyer lá bem grandão, que ia ter DVD, não sei o quê. Foi aí eu? Acho que cheguei a ver ele também, só que mascarado. Aí começou a me despertar curiosidade. Que é esse menino? Fui pesquisar vídeo. Coloquei lá, MC Cauã Coringa. Coloca a máscara na cena aí. Primeiro já. Apareceu vários vídeos dele assim no palco, pá, cantando, só que eu não conseguia ver o rosto dele. Uhum. Falei, não é possível que não vai ter nada. Aí achei um vídeo lá do Funk TV Visita, na época, uhum, que foi lá na casa dele, fez a entrevista, aí eu comecei a assistir. Nossa, eu me encantei com ele. Tipo, no palco ele é uma coisa totalmente diferente do que ele é, sabe, na vida, uhum, real. Falei, meu, como esse menino é meigo. Foi a palavra que eu usei. É o que eu falo, tipo, é coração bom, tipo assim, é totalmente diferente do que ele com passa. Com a cachorrinha do lado, meigo. Não, tipo assim, coração, moleque tipo carinhoso, moleque tipo que se dedica à família. Sim. Com a cachorrinha do lado, jogando videogame. Ah, no vídeo do Funk TV? No vídeo, visita. Aí eu comecei a ver mais vídeos e mais vídeos e mais vídeos. Aí eu vi muita gente criticando, tipo, julgando ele. Aí eu pensava, como estão julgando se ele é assim na casa dele? Não é possível que uma pessoa tão errada tenha essa vida, calma. Aí mostrava pra minha mãe, manda real, minha mãe falava, Tati do céu, minha mãe já era preconceituosa com funk. Esse menino, olha, não sei o que ele é, viu? Falei, eu falava, mãe, ele não é assim. Colocava ela na frente. Mas ela é super gente boa, ela fala assim, mas tu vai ver, louco. Ela tá coloquei completamente ela na... de boa com aquilo que ela... Eu dava aula pra minha mãe, colocava ela na frente do computador, falava, vê esse vídeo dele. Comecei a ensinar minha mãe a gostar dele. Minha mãe começou a gostar.
E nisso já tinha terminado o meu curso de comissária de bordo, eu tava prestes a fazer a prova final para poder voar. Falei, eu vou fazer uma homenagem para esse menino. Aí eu falei, como eu vou falar pra... Eu nunca fui do funk, nunca escrevi nada assim de funk, não sei falar nada das gírias, não sei nada. Aí eu falei, como eu vou começar? Eu, um salve pra MC Cauã, pra tia, tô cantando, moro em Santo André, sou natural de São Caetano. São Caetano, aí logo na música eu já falo, é... Nem de funk eu curtia. Pra ele saber que eu nunca fui do funk. Em todos os lugares que eu ia, em um belo dia eu sem nada pra fazer, entrei no vídeo teu pra contei a história inteirinha como aconteceu. E você não escreveu. Eu escrevi. Mas você pra escrever você colocou uma batida de funk, Tati? Palco tocando terror. Ele gosta dessa. Tatiane, eu não sou chavosa, não faço teu tipo, não uso na eu já fui deixando tudo claro. Eu acho mó da hora. E também acho que as Alequina apavó. Tipo, deu um salve. Uhum. Chegou. Como ele é MC, eu falei, tem que fazer no funk. Então coloquei sim a base do funk e comecei a escrever. Eu fiz essa letra, acho que em 40 minutos. Aí falei, vou lançar. A letra mais sincera que eu já fiz na minha vida. De coração, né? De coração. É. Saiu muito coração. Assim, as palavras já estavam tudo pra... Entendeu? Pra sair. Fui lá no estúdio, gravei a música. Aí eu fui procurar um DJ, eu falei, meu Deus, eu coloquei lá, DJ de funk, nada a ver, né, no Facebook. Aí apareceu o DJ Maligno, que ele fazia, ele produzia bastante na época. Eu falei, meu, me ajuda, não sou do funk, preciso produzir uma música, tô aqui com a voz só, quanto você cobra, não sei o quê. Ele falou, me manda. Mandei pra ele, ele produziu no mesmo dia. Aí eu fiquei assim, ah, eu acho que eu vou segurar, vou ver um dia pra lançar. Dormi num dia, no outro, falei, não, preciso lançar hoje. É, fui lá, hoje? Fui lá e lancei a música. Nossa, a música explodiu. Foi tipo assim, uma repercussão assim, muito grande. Pra época, as visualizações estavam muito grandes, né? Hoje é um pouco mais fácil, mas na época era mais difícil, ainda mais pra mim, que era assim, totalmente fora do negócio. Aí falaram, meu, Cauã viu. Na hora que eu fui lá no Facebook dele, ele, obrigado, não sei o quê, não sei o que lá. Então você sempre deu atenção nessa parte, né, Cauã? De dar atenção pro público, de ver, moleque. O pessoal que te marca. Eu gosto, rapaziada. É difícil o artista, tipo assim, responder. Porra. O fã, né? Às vezes não é porque não quer. É porque chega tanta mensagem, tanta coisa, que às vezes vai passando aquelas mensagens pra baixo. Mas eu vejo que o Cauã sempre teve, assim, essa vontade, esse incentivo de querer responder o fã, de mostrar quem tá vendo. E aí, quando te respondeu, o que, que você sentiu? Eu comecei a chorar, eu gritava, meu computador era na sala, meu pai... Todo mundo começou a chorar, né? Porque os pais se emocionam. Eu falei, mãe, ele viu, não sei o que, não sei o que lá. E as músicas começou a tocar nos fluxos. Eu falava, como eu tô tocando? Começou a brotar gente na porta. Então, aí eu fiquei sabendo, depois que a música estourou, na mesma semana eu fiquei sabendo que ia ter show dele lá em Santo André. Aí minha prima me levou, falei, vamos ver o que a gente consegue, né? Cheguei lá, eu tremia, nunca tinha ido, sabe, no show dele. E umas motos em cima do palco, eu assustada, eu era mocinha, sabe? Super assustada, aquelas motos, que tava uma hora, duas horas, três horas, se o menino não chegava, eu falava, gente, que horas que começa um show de funk? Ele foi chegar, era quase 4 horas da manhã. Isso se já não era 4. Nossa, na hora que ele chegou, eu sei que minha mão ficou gelada, eu comecei a tremer, ele já subiu direto pro palco, não foi nem pra camarim. Já começou a cantar, só sei que aí a minha prima foi lá e falou, fala pra ele que a Tatizaki tá aí. Tatiane Isaac, né? Não tinha Tatizaki. Que a Tatiane Isaac dá homenagem, tá aí. Aí falaram lá pra ele, falou, pode mandar subir. Aí ele me chamou. Até cantar. Chama aí, porque vamos mandar agora. Tem esse vídeo no YouTube. Meu Deus. Subi... Você cantou, Tati? Eu subi toda tremendo, desafinada, mas cantei a música. E tinha uma menina lá embaixo que sabia a música inteira. Nossa, aquilo foi o maior presente pra mim. Olha, uma pessoa tá cantando minha música. E o Cauã também cantando junto comigo. E a emoção aqui de saber que ele já tinha decorado a letra todinha. Imagina a cena, hein? Pô, também foi um bagulho doido pra tu, né, isso aí, né? Foi, nossa. E pra você, Cauã, o que você sentiu pra ver essa menina aí, assim, que eu escrevi uma letra? Ah, mano, eu já tava lá como? Já cantando, já tinha jogado música, já tinha bebido quase já bagulho doido, bagulho estralando, moleque. Ela falou, as motos no palco, o bagulho tava ao fluxo, irmão. Aí a menina vai cantar aí, sobe aí, cantou, já fiz o pit boss, cantei junto, aí pá. Aí ficou nisso, né? Aí obrigado, desceu. Foi, aí desceu. Sumimos. Na hora que ele desceu, o segurança fez tudo uma rodinha nele. Eu fui tentar com a mão nele, tipo, pra agradecer. E ele segurou a minha mão, não sei nem se ele lembra disso. Mas aí o segurança deu um puxão, aí, tipo, a mão soltou. Aí, ó. Fiquei com aquela cena na cabeça. Falei, ah, ele queria me falar alguma coisa. Aí, bagulho louco. Ainda mais sabendo que era fã, tipo, curtia seu trabalho. Ela cantava, total. Coloquei lá e até aí, beleza. Cantou, regitou, fiquei lá no palco com ela e pai, pum. Aí sumiu de novo.
sumimos de novo. A gente sumiu de novo. Aí fiz a gravação do DVD, tu apareceu. Não, isso daí foi depois. Aí tu foi no Vitrine, no baile do Vitrine? Fui no baile do Vitrine, fui te ver. Eu acho que ele teve já um abraço, mas já mais pã. Aí ele me deu uma apertada na hora de tirar foto. Aí já tava ali toda hora já. Foi lá no camarim, aí foi se cumprimentar. Aí eu abracei mais forte. Tu também abraçou. Claro, não era besta. Aí você abraçou mais forte pra ficar naquela, tipo, ai, pá, pum, tá ligado? Logo tem. E mesmo assim não teve nada esse dia ainda. Não teve. Fiz um show e saí fora. Ainda deu tchau assim de longe, nossa, meu coração dia. Partiu. Dei tchau. Aí acho que nós, a partir daí, passamos a se falar na internet, né? A gente começou a se falar pelo chat do Facebook. Ele não tinha celular moderno, ele não postava vídeo, não postava foto, não postava nada. Era o ó falar com esse menino, entendeu? Era difícil falar. Era só a ligação. Só ligação. Só tinha o Nextel. Opa, tô pirifarindo de novo no assunto. Falando pra tudo. Aí a gente começou com as ideinhas lá por Facebook. Mas aí hoje, tipo assim. 2 anos já que vocês estão juntos, aí teve uma época que vocês ficaram o tempo... Se falamos na net, aí marcamos de se encontrar. Eu falei pra ela, vou aí na tua casa te buscar. Foi. Você foi lá, cão? Foi lá. Em Santo André? Sozinho, peguei o carro e fui lá. Tô indo aí. E aí? Fui lá, nem cheguei a falar com a família dela aí nesse dia. Pegou ela e já chegou, deu tchau, deixou o pai dela. É, moço, beleza? Tranquilo, pá? É, minha mãe trabalhava, minha mãe só tava no carro. Meu pai em casa. Aí eu fui pra Baixada, voltei. Falei, vamos lá pra casa que é mais seguro lá, te garanto a segurança, nós ficar lá tranquilo. Aí nós se conhece melhor. Isso era o quê? 2000 e... Aí nosso primeiro beijo foi no carro, parça. Acho 2015. Que o semáforo fechou. Aí nós já tava falando já várias coisas, mas tu me beijaria, pá. E eu lembro, pá, como foi a ideia tu do me beijaria? Como foi? Você não vai ver com vergonha? Ele já tinha os dentes, esses negocinhos de ouro na boca, né? Mas eu acho que era só 2, né? Sei lá, eu acho que era 2. Era menos. Aí eu falei assim, nossa, que legal isso. Aí ele pegou e falou assim, você gosta de morango? Aí eu tipo, não entendi nada, né? Eu falei, gosto, por quê? Tem gosto de morango. Aí eu falei, vou beijar. Aí eu falei, o semáforo fechou. Eu falei, então beijo, então agora é a hora. Aí beijou. Pô, aí já era. Aí foi da o primeiro hora, beijo. Dali diante. Aí já era, se conhecemos ali, aí passamos a ficar ali, eu acho. Não, e depois dali ainda sumi de novo, parceiro. Dei esse beijo nela, fiquei com ela assim, aí sumi de novo. Um dia e sumiu. É. Aí, tipo, sumiu, sabe? Ficou, tudo bem e... Sumi de novo. A gente foi seguir nossa vida. Foi bem na época que eu estourei Pararatibum, uhum, sabe? Aí comecei minha carreira. Comecei a viajar também? É, viajei muito. Acho que não era a hora certa, né? Uhum. Aí só no outro ano que a gente voltou. Olha, a se falar de novo. Tá vendo? Não sou taradão, tá vendo? Fiquei com ela e não pá, ficou isso mesmo. Aí nesse tempo fiquei sem ninguém de novo, solteiro. Aí encontrei ela de novo, aí já era. Aí não teve mais jeito. Aí fica mais fácil, mas ficar. Estamos até hoje aí. Ficamos 1 ano e 3 meses, separamos, ficamos 8 meses separados. Voltamos de novo aí. Tentaram, né? Tentaram achar que não era isso. É. Mas aí bateu falta nos dois e foi isso mesmo. É verdade. Isso mesmo. Da hora. Então, quando Deus prepara alguma coisa, não tem jeito, né? Olha lá onde começou a história. Então, ela já tem uma carreira, então o primeiro palco que subiu na vida, então eu que chamei, no caso. Foi. Então, tem uma participação especial também nessa história aí. Legal, pô. Tá vendo? Da hora. Então, tamo aí junto. É isso aí. E hoje tem uma dupla de tem um casal, um casal do funk monstro. Tipo assim, totalmente diferente. Os dois com uma ideologia assim, muito forte. A Tati com cabelo azul, você cabelo verde. Já era. Da hora, pô. Bacana a história. Jeito. E hoje nós somos muito felizes, né? E temos muitos planos pela vida à frente. É né? Isso aí. Deus, com certeza. E Deus vai abençoar certo, que vai dar tudo certo. Estamos fazendo de tudo. Entendeu? Entendeu. Vamos entrar em outros assuntos agora? Demorou. Essa é a história, nossa história do casal, meus amigos. A história do casal, que a Tati Zac entrou com participação especial, que depois ela vai fazer um rolê com a Tati pra boa sorte, ficar direitinho. Pra nossa é relação. Foi, certo? Boa sorte, então vamos entrar agora em outro detalhe, calma, que eu queria entrar com você, que é o seguinte. Hoje, o funk atual, você que vem do funk da antiga, o que que você acha do funk atual de hoje? Vou te dar-lhe um papo reto, deixar eu mandar na rima. Coringa presente hoje, mas vem lá das antigas. Mas que tá tranquilidade, por favor você me escute. Esse é um documentário no rolê com DJ Puff. É nóis, o que eu acho? Qual é? O que que você acha? Tipo assim, o funk, o que você acha que mudou de lá pra cá? O que que foi bom, o que que não foi? Vixe, mudou tudo. Mudou tudo, muito bom. É, né, moleque? Mudou. O mercado tá grande, tem vários MCs, várias produtoras, vários moleque bom, várias produtoras boa. Tá ligado? Isso aí só vinha fortalecer nós que é do movimento funk.
fumando, pô. Só venho agradecer, tá? Tá bonito, tá da hora, né? Bonito de se ver o funk estouradão por aí, moleque novo estourando ali, sabe? Moleque novo mudando de vida. Hoje em dia, pô, eu vejo a rapaziada, os moleques falando, comentando a questão, pô, qual é o seu sonho? Moleque simples, assim, qual é o sonho? E o moleque fala, pô, quero ser um MC. Venha melhorar muita coisa que vem acontecendo nesse mundo, né, mano? Com certeza. Pô, apesar, música é música, não adianta querer falar música, ah, mas tu canta isso, canta aquilo. Quem canta, porque canta, velho. Apesar de tudo, coisas acontecem. Coisas acontecem. Então a gente vai e retrata o que acontece, entendeu? É isso aí, mano. Que isso tudo também é um bem. O canto é um bem, mano. Mas eu te falo assim, calma, você é um cara, tipo assim, vamos dizer que não. É o único tipo de, praticamente, que não tem produtora nenhuma. E já aconteceu dos caras te ligar, ligar pra sua mãe e falar assim, vem, calma, fecha com nós, vem pra nossa produtora. Já, acontece bastante. Recente. Algumas produtoras. Já hoje tem, ó. Já tem RW, né? Tem. Hoje tem Godzilla, tem a GR6. Godzilla, GR6. Dart Music. É. Tem a... várias produtoras, tipo assim. E todas estão de parabéns. E já te ligaram, falaram assim, vem, vamos fazer parte, irmão, vem com nós. Já. Uma já me chamaram diretamente, fizeram a proposta. Aí eu falei, ó, mano. Eu falei, ó, não preciso entrar assim de cabeça, mas você pode contar comigo, eu falei pros caras. Você pode contar comigo, quiser fazer um baile, quiser fazer algumas festas, pode contar comigo que eu faço uma parceria. Mas não precisa eu dar um ano de contrato pra vocês, assim, sabe? Precisa, porque eu já faço, eu mesmo faço a minha caminhada, tem minha mãe que trabalha comigo, Dona Nalva, tá tudo direitinho, mas as parcerias são feitas, né? Uhum. Às vezes as pessoas não chegam num acordo, aí vem até a querer prejudicar, às vezes, sabia? É verdade. Aí não é legal, né, mano? Lógico que não. Pô, a gente pega, mas nunca aconteceu isso comigo. Nunca, porque mas eu lembro, tipo assim, que no começo você fazia muito baile do Rodrigo, mano, da GR6, tipo... Já nas antigas, fazia pô? Fazia muito, Clube Vila, tipo assim, vários bailes. Eu até, teve uma época até que eu cheguei a pegar uns bailes até com o Rodrigo também. Eu cheguei a pegar uns bailes seu com o Rodrigo. Já, pô? Fiz vários bailes lá no Clube Vilas, no Polo Norte, tá ligado? Há mó tempão atrás. E era esse mesmo nome, GR6, mano. A GR6 tá de parabéns. Rodrigo é um grande empresário mesmo, entendeu? Realmente é um grande empresário, tá trabalhando aí. Com vários sucessos, tá ligado? Em vários lugares, todas as produtoras também, com vários, cada um com seu MC monstro, entendeu? Eu não trabalho com ele, eu trabalho pra mim mesmo, sabe? No dia que como você mesmo já fez baile, fechou baile meu. Vários, vários. Pô, moleque, eu tô pra fazer baile e fazer parceria com toda a rapaziada, não tem isso. Bom, a nossa história, tipo assim, vai finalizando por aqui. Tipo, se que nós ficar aqui, nós ficar 10 de rolê, vai virar várias e várias noites. Mas o que eu gosto mesmo de finalizar assim de rolê com o Puff é você cantando aí umas músicas que vai ser lançada ainda, que ainda não tá lançada, mas que breve tá vindo o trabalho. E a galera também quer que você mande essa daí. Tipo, a pessoa quer saber o que está por vir do Coringa, do Cauã. O que está por vir? Tem muita coisa que está por vir, mas eu posso cantar aqui no vídeo umas que já está na pista recente. Que agora eu vou fazer essa versão aqui, esse documentário pra você, vou cantar elas. Inclusive, vou no teu estúdio regravá-las. Demorou. Entendeu? Já tá marcado. Então. As que já estão, que é atual. Entendeu? Eu gosto daquela, tá ligado, né? Vou mandar é aquela. Eu... A do cordão? Ai que dor na coluna, ai que dor na coluna. Os meus cordão de ouro tá me deixando corcunda. Ai que dor. Vamos levantar pra cantar? Vamos levantar? Vai levantar? Pô, não é melhor? Levanta você então, eu vou ficar assim, eu tenho medo de ficar me aqui na deixando frente. Corcunda. É papo que hoje eu vou no lava rápido. Vou deixar a nave lá, faz um polimento, deixar perfumado e mandar cristalizar. É porque a noite tá ligado.
É hora de gastar uma lote. O beijo que eu vou deixar na boca dela é de uísque Del More. Até que é legal essa nova rotina. Eu virei cachorro louco. Três minas gostosas em cima da minha cama. Vou me acostumando aos poucos. É hoje que eu pego essa lerquina. Dou uma noite de Cinderela. Sei que ela quer os meus dentes de ouro e minha língua passando na bucha Chanel. Andei conversando com a minha médica. Ontem mesmo ela me ligou. Aproveitei que ela tava na linha. Comentei de uma dor na coluna, não sei qual que é. Não vou conviver com isso. Ela adora me fazer massagem. Vem me atender a domicílio. E toda vez que eu troco com a doutora, é que o clima fica quente. Depois da massagem ela me perguntou: usava correntes? Falei que sim, o corpo é monstruoso como o cartilha do pingente maciço. Aí ela me falou: coringa, teu problema é isso. Aí ela me falou: DJ Puff, teu problema é isso. Será, doutora? Dores na coluna podemos até ter, mas falar pra nós que é por causa do cordão? Será, moleque? Ai que dor na coluna. Ai que dor na coluna. Muito corpo de ouro, tá me deixando corcunda. Ai que dor na coluna. Ai que dor na coluna. Muito corpo de ouro, tá me deixando corcunda. Ai, ai que dor na coluna. Ai que dor na coluna. Muito corpo de ouro, tá me deixando corcunda. Ai que dor na coluna. Ai que dor na coluna. Muito corpo de ouro, tá me deixando corcunda. Eu tô presente no bagulho, quem falou que eu não tava se enganou, foi feio. Aqui é 60 contra 1 e se bater de frente eu vou quebrar no meio. Essa massagem só massacre sem piedade, tem que ser louco pra bater de frente. E no meu time só bandido, só periculoso, monstro, chapa quente. E na baixada eu vou mandando um grande beijo, forte abraço para todos os amigos meus. Os inimigos quando tromba pela frente pede pelo amor de Deus, entendeu? O governo aqui não se envolve, porque os problemas das quebradas é nós que resolve, né? Entra em choque e as meninas que com nós se envolve. Que nós tem o poder na mão e vários malotes, vê se pode. Porra, hoje papai tá forte. É que eu comprei uma Lamborghini só pra ver se corre. Quando eu passo na favela, vagabundo já comenta: vai dar uma ralada. É nós deixando o nosso rastro no bagulho. Mais um risco na lombada. Oi, pega nada. Uma ralada de 3 milhões. Assalto bem sucedido em várias mansões. Tem chão. Vai pegar a taça, faz o brinde, bebe e depois na brindar de novo. Bagulho doido custou caro e na garrafa tem vários flocos de ouro. Nós tá com o torro, que chega até tirar o estresse. Aí parceiro, por favor, liga na gringa, encomenda mais 10. Não, porque agora eu vou fazer uma ligação, porque eu preciso resolver uma parada. Eu vou ligar na Zona Leste. Aguarde, essa daí vai vir pesada. Vai. Só um pedacinho, igual tu falou. É. Demorou, aí, tá ligado, parceiro, rapaziada. Agora eu mando um forte abraço a todos os fãs, a toda a galera que pediu esse de rolê com o povo. Rapaziada, obrigado aí, mano. Pra galera assistir. Com certeza, estamos fazendo aqui hoje, é uma satisfação mesmo. Tá ligado? Tá aí um pouco da minha vida, um pouco da minha história. Tá ligado? É isso aí, mano. É isso aí, rapaziada. Muito obrigado aí pelos pedidos aí nos comentários. O rolê com o DJ Puff com o MC Kawan tá feito aqui pra vocês, um pouco da minha história. Obrigado, DJ Puff, por essa oportunidade. Eu que agradeço você também de ter aceitado, né? Se precisar, é só dar um salve, rapaziada, merece. Muito obrigado, meus amigos. Confere aí o de rolê. Qualquer ocasião, nos procure aí nas redes sociais. Instagram, tá na descrição do vídeo aqui, ó. MC Kawan Oficial. Facebook, MC Kawan Oficial. Daquele jeito, nos acompanhe. É nós que tá. Valeu? É nóis. Tá em choque, ligar pro bar. Vai rolar o mergulho. É agora, segura aí. Mergulhar já filma já, já filma já. Então já. Já filma já. Então vamos ver. Olha como que ele vai finalizar esse de rolê, hein? Vou finalizar isso aqui pra vocês. Vê se não tem pedra aí, pelo amor de Deus, hein? E aí, Gênero? Tem pedra aqui não, né? Tem pedra aqui não, né? Pra mergulhar? Tem não, tem não, tem não. Ele vai mergulhar. Sai daí, monstrão. Sai daí, monstrão. Ah, não é lá muito boa. Ah, fica tranquilo, parceiro. Tá filmando, DJ? Tá filmando. Essa aqui é pra rapaziada, hein? O Folha, pra vocês, ó. Ó como é que faz, ó. Ó. Cê é louco, família. É nóis, parceiro! É nóis. Pra vocês, ó. Aí tá raro. Ó, ó, ó. Vai ficar atolado aí na lomba. No talento, é no talento, mano. Rapaziada, hoje rolou com o DJ Puff, foi com o MC Kawan. Participou.
participação especial e tudo.